pra isso. Então você jogue com coragem, jogue com alegria, é vitória, é união! Vai lá e arregaça essa porra! É vitória! É alegria pra jogar! É união! É garra!
É isso, tudo certo, tudo pronto para o início de jogo na Vila Belmiro. Autoriza o árbitro e agora quem dá a bola é o Santos pela Copa Libertadores. Grupo C, quarta rodada. Para cima deles, Peixão, para cima deles, Santão. Tentou o passe no comando de ataque para Vila, a bola sobrou para Tevez, bateu para o gol, João Paulo. Vem, caiu o Jorge, dominou, se livrou da marcação, ficou cara a cara, pé direito, bateu. Caiu o Rossi para fazer a defesa. Faz o domínio mais uma vez no meio do peixe. Descola o lançamento, caiu o Jorge, boa, a bola dentro da área. Tenta o cruzamento, a bola foi nas costas do Lucas Braga. Voltou para Felipe Diano, tá tirando a marcação, tá de frente, bateu. Gol! Felipe Diano! Parabéns pra todo mundo, vocês foram fodidos pra caralho. Por vocês, jogadores, e vocês aqui, tá? Valeu, gente.